É a tua colocação, ninguém sabe do outro. Primeiro lugar, rapaz. Thank you.
porque não veio tirar nada. Atenção, Dodô. Mais uma vez, registramos a presença do prefeito do município de Iatim, Luiz Felário, candidato à reeleição, Luiz Tenório 2000. O amigo Pedro Paes, vereador, representante dessa localidade. E aí, sargento Evandro, como é que está, sargento? Atenção, atenção, Dodô. Os pilotos comparecer para o grid de largada. Atenção, os pilotos, para comparecer aqui o grid de largada. Vamos dar início à segunda bateria, categoria profissional. E lembrando, Luiz, tem que ficar 5 metros fora da pista, principalmente nas rampas, para que não aconteça acidente. Mais uma vez, pedimos a você que está assistindo a prova para que colabore com a organização. Nós não temos muro de proteção, não temos nada de proteção. Aqui foi feito com a boa vontade, com o apoio dos amigos e com a coragem dos motoqueiros. E assim pedimos a todos que estão escutando para ficar fora da pista, principalmente a molecada. Olha o projeto aí. Atenção, todos os pilotos, todos posicionados. Eu quero avisar, o pessoal não pode estar
transitando. Não pode estar transitando. Assistindo. Primeiro lugar, Givaldo. Quarto lugar, Chico. É a primeira bateria, moto profissional. Daqui a pouco teremos a segunda bateria. CG 125.
iniciar a nossa largada. Atenção, senhores pilotos, compareçam ao grid de largada, categoria CG125. Na pista e que está também competindo e está em primeiro lugar. Atenção, senhores pilotos. Começam a acelerar as motos.
você do carro. Thank you.
deixou de ter pegado a moto logo, não era antes, né? Acidente. É ruim.
aqui chegando. Chegando para o final, falta uma volta.